Agora a professora Beatriz, que vai dar as suas contribuições. Bom, eu sou a Beatriz Sais, eu fiz o mestrado e doutorado aqui na Unicamp, com a professora Demar. No meu mestrado eu estudei macroeconomia ecológica, em grande parte inspirada por esses trabalhos do Peter Victor e do Tim Jackson também. É claro que era ainda 2011, 2012, quando eu fiz meu mestrado, e a macroeconomia ecológica estava só em seus princípios de desenvolvimento, então foi um grande desafio estudar essa área. Depois, apesar de não ter continuado especificamente no tema, eu continuei acompanhando o desenvolvimento, estudando um pouco da área. E aí, então, a minha ideia aqui é discutir, tentar dar alguma contribuição metodológica. Com isso, eu quero dizer que eu não vou falar especificamente das técnicas de modelagem, que o Peter Victor apresentou bem melhor do que eu poderia, mas eu vou tentar tratar, e por essas técnicas, principalmente a dinâmica de sistemas, mas também a consistência entre fluxos e estoques, e esses modelos que o Peter Victor apresentou. Mas eu vou tentar, principalmente, falar das abordagens macroeconômicas. Então, os pressupostos e teorias que estão por trás desses modelos. E, bom, na primeira parte da manhã, o Daniel, o Júnior, eles já falaram um pouco da ideia de que a macroeconomia ecológica ela tenta ser compatível com alguns dos fundamentos e pressupostos da economia ecológica. E, bom, a minha ideia, então, é um pouco discutir essas controvérsias metodológicas da economia ecológica e como elas se refletem na macroeconomia ecológica. E com isso, bom, eu não vou apontar os critérios, mas, assim, sinalizar dúvidas e caminhos das escolhas de teorias macroeconômicas e pressupostos desses modelos que têm sido desenvolvidos. Bom, primeiramente, só retomar uma ideia que já foi apresentada na parte da manhã também, na primeira parte. A economia ecológica ela tem essa ideia aí que está na sua fundação, né, que a economia é um subsistema do ecossistema e que, portanto, o crescimento econômico ele não pode ocorrer de forma indefinida. Hein? A macroeconomia ela tem que ter uma escala. Essa ideia ela teve presente desde os primeiros autores da economia ecológica, contudo, uma macroeconomia ecológica não foi desenvolvida nas primeiras décadas. Nesse artigo dele, de 91, ele sinaliza para esse problema, né, a ausência de uma abordagem macroeconômica na economia ecológica. Então, ele chamava de macroeconomia ambiental, não macroeconomia ecológica, mas, com isso, ele estava querendo dizer mais ou menos o que tem se buscado construir atualmente. E, bom, e aí ele coloca outras questões, né? Ele faz uma crítica à ausência de temas ambientais nos manuais de macroeconomia, os manuais que a gente utiliza na graduação, né? e que são, talvez, o nosso, em geral, primeiro contato aí com a economia. E esses manuais, tem tanto a microeconomia quanto a macroeconomia, né? E na microeconomia a gente aprende que existe uma escala ótima, né? Então, a empresa, a partir de um certo momento, os custos marginais são decrescentes, então há um ponto ótimo de funcionamento daquela empresa. Mas, curiosamente, como diz Daly, em termos macroeconômicos não há uma escala ótima. Quanto mais crescimento houver, melhor. E aí a questão que ele coloca é: se cada atividade microeconômica possui uma escala ótima, por que o agregado de todas as atividades micro não tem uma escala ótima? É uma contradição dos manuais de macroeconomia, né? E, bom, posteriormente, aí no manual dele do Farley, que é um manual de economia ecológica, que, bom, é uma tentativa, talvez, de substituir esses manuais convencionais de macroeconomia, eles fazem o que eu considero que é uma ideia apenas ilustrativa, assim, né? E tem um propósito didático importante, que é simplesmente, como o Júnior falou, colocar, então, no modelo ISLM tradicional dos manuais, um risco ali que ele chama de capacidade ecológica. Então, é justamente inserir o meio ambiente ali num modelinho básico de um propósito, com um propósito didático, né? Em um mundo vazio, a capacidade ecológica ela é superior ao produto, há um espaço para ter crescimento. No mundo cheio, pelo contrário, o crescimento do produto já ultrapassou a capacidade ecológica, então alguma forma de decrescimento seria necessária. A condição estável seria quando a economia estaria aí dentro da capacidade ecológica, atingindo o que ele chama de escala ótima. Embora tenha sido, bom,
uma tentativa mais ilustrativa e mais para sinalizar a necessidade de desenvolvimento de ideias macroeconômicas, ambientais ou ecológicas. Isso gerou frutos, diversos frutos, nos anos 2000, inclusive com diversas publicações no periódico da área, Ecological Economics. Então, aí eu coloquei 4 artigos que exploram justamente esse modelinho, só que de uma maneira um pouco mais sofisticada já. A curva de capacidade ecológica, ela é aquela E ali, que é o equilíbrio ambiental. E eu não vou explicar em detalhe o modelo, que não temos tempo. Mas, bom, ele é um modelo convencional de macroeconomia, mas bem simples, né? Um sistema fechado de equações simultâneas que levam um resultado ótimo, um equilíbrio geral e assim por diante. Mas, curiosamente, a economia ecológica, além da questão que a gente mais discutiu hoje aqui, né, que é da questão da escala da economia como um subsistema do ecossistema global e, portanto, a impossibilidade de um crescimento indefinido da economia, a economia ecológica tem outros fundamentos e outros pressupostos que foram fundamentais para constituir essa área, né? Bom, muitos autores fizeram diversas críticas a uma grande abertura, a um grande ecletismo que a economia ecológica acabou desenvolvendo no nosso, desde os anos 80, aí nessas décadas em que a economia ecológica se constituiu. E o próprio periódico Ecológico, o Economics, esteve sempre aberto a publicações de diferentes vertentes da economia. Algum desses autores eu citei aí, eles fazem uma crítica então a um pluralismo metodológico que eles chamam de acrítico ou não estruturado. Ou seja, um pluralismo metodológico bastante aberto da economia ecológica. Na visão desses autores, a visão biofísica da economia, ela é mais do que a questão da escala, né, da economia. A questão dos limites ao crescimento econômico. Ela também está relacionada à ideia de que a realidade ela é complexa e o conhecimento incerto. Pela própria relação que existe entre, em primeiro lugar, os ecossistemas e a economia dos ecossistemas. Isso, de certa forma, se aproximaria muito mais de uma ontologia chamada de sistema aberto, que é contrário um pouco às ideias, aí, aos pressupostos básicos da economia neoclássica, né, que é baseado em uma série de axiomas, e a partir desses axiomas derivam-se regularidades que permitem chegar em modelos como esses modelos de equilíbrio geral, e onde a incerteza não tem lugar, certo? Então, além da... Bom, por um lado, é a crítica aos pressupostos irreais da economia neoclássica, mas, mais do que isso, também é uma crítica às previsões inadequadas que são geradas por esses pressupostos. Então, a própria solução que a economia neoclássica sempre coloca aos problemas ambientais, que é a internalização das externalidades e a solução dos problemas ambientais via sistemas de preços, ela não teria se mostrado uma forma eficiente de solucionar os problemas ambientais. E, bom, a questão das pressões inadequadas, elas ficam mais importantes ainda após 2008, né, quando a crise financeira ela abala as economias, e há, de certa forma, também uma crise do mainstream, uma crise da economia ortodoxa. E, então, uma ênfase maior de outras abordagens heterodoxas para compreender, por um lado, os problemas econômicos, mas aí os economistas ecológicos vão falar também os problemas ambientais, que não vinham sendo tratados da forma adequada. Na macroeconomia ecológica, a partir desse momento especialmente, mas bom, já vi alguns trabalhos anteriormente, há uma maior aproximação da economia ecológica com a abordagem pós-keynesiana. Essa aproximação ela ocorre em parte porque as visões desses dois campos aí da economia, elas têm alguma proximidade, e é isso que muitos economistas ecológicos eles procuram destacar.
Os processos econômicos e ecológicos, eles são ambos complexos e irreversíveis. A economia ecológica sempre discutiu muito mais os processos ecológicos e, a pós-keynesiana, evidentemente, os econômicos. Mas eles teriam aí alguma semelhança em relação à visão que eles têm do mundo, né? Os economistas ecológicos e pós-keynesianos. O conceito de incerteza também é um conceito bastante importante para ambos. Aqui eu separei dois trechinhos pequenos, um do próprio Keynes e um texto importante aí para os economistas pós-keynesianos. Um trecho que eu acho que é até bastante conhecido, mas eu vou ler rapidamente. Por conhecimento incerto, deixe-me explicar. Eu pretendo meramente distinguir o que se sabe ao certo do que é apenas provável. O jogo de roleta não está sujeito nesse sentido à incerteza. Até mesmo o clima é apenas moderadamente incerto. O sentido em que estou usando o termo é aquele em que a perspectiva de uma guerra na Europa é incerta, ou o preço do cobre da taxa de juros em 20 anos, ou a obsolescência de uma nova invenção. Sobre essas questões, não há nenhuma base científica sobre a qual possa se formar qualquer probabilidade calculável que seja. Nós simplesmente não sabemos. Pensando aí a questão ambiental e o próprio desenvolvimento de tecnologias apropriadas para solucioná-las, o Constance, em um texto que está no primeiro periódico Ecological Economics, ele apresenta uma ideia parecida de incerteza, e eu também vou ler rapidamente. Nos próximos 20 a 30 anos, podemos começar a atingir limites reais de abastecimento de combustíveis fósseis. Será que a energia nuclear, ou a energia solar, ou a conservação, ou alguma fonte de energia ainda impensada poderá salvar o dia e manter as economias crescendo? Os otimistas tecnológicos dizem que sim, e os pessimistas tecnológicos dizem que não. Em última análise, ninguém sabe. Ambos os lados argumentam como se eles estivessem certos, mas a forma mais insidiosa de ignorância é a equivocada certeza. Dessa incerteza e dessa incapacidade de gerar previsões precisas, deriva aí a importância que os economistas ecológicos dão para o princípio da precaução. E muitos economistas pós-keynesianos, algumas vertentes principalmente, falam dos limites do formalismo matemático, já que você não consegue calcular riscos e, bom, o investimento ele é incerto e é instável no longo prazo. Então, é difícil fazer modelos matemáticos. Mas é claro que, para a macroeconomia ecológica, a necessidade de fazer previsões ela aparece como algo muito importante, e tanto para embasar discussões que a gente está tentando ter aqui, né, se é compatível o capitalismo com o não crescimento, ou como uma economia ela pode parar de crescer e ter certa estabilidade. E com essa dificuldade, então, os macroeconomistas ecológicos acabam tendo que lidar. É lógico que nos modelos neoclássicos não há, né, não há essa incerteza, não há essa dificuldade de fazer os modelos matemáticos. E os pós-keynesianos, por outro lado, eles preferem trabalhar mais no curto prazo, porque justamente no longo prazo o investimento é muito difícil de se prever, né? Mas as saídas aí meio termos, eu falei que não ia falar de técnicas de modelagem, mesmo porque eu não sou uma especialista no assunto, mas o modelo que tem sido usado ultimamente de forma crescente aí na macroeconomia ecológica são esses modelos macrodinâmicos com consistência entre estoques e fluxos, que é o modelo que o Peter Victor acabou de descrever. Para alguns economistas pós-keynesianos, eles seriam meio termo entre dizer não há como prever e adotar um equilíbrio de longo prazo, aí, típico da economia neoclássica. Eu não vou conseguir explicar isso em detalhe, mas, basicamente, como a gente viu ali na explicação do Peter Victor, né, há uma consistência entre fluxos e estoques, e eles vão se alterando ao longo do tempo, né? Então, os fluxos alteram os estoques, assim por diante. E, em termos gerais, a gente vai ligando vários períodos curtos e, então, descrevendo o funcionamento da economia. Não há necessariamente uma estabilidade, um equilíbrio, né? Podem surgir diferentes resultados.
E o sistema ele não é estático, ele vai evoluindo ao longo do tempo de forma dinâmica. E é lógico que uma coisa muito interessante desse modelo é justamente a integração dos aspectos financeiros para entender os problemas ambientais. E, bom, aí estão dois artigos do Jackson e do Victor que usam esses modelos. Agora, resumindo só o que eu falei, eu tentei falar um pouco da importância da discussão metodológica para o desenvolvimento da macroeconomia ecológica e de alguns pressupostos, então, aí, ou fundamentos que estão por trás da economia ecológica, a visão biofísica da economia ecológica, que não implica simplesmente na determinação da escala da macroeconomia, mas também tem outras implicações que eu tentei levantar aqui, nem como simples dúvidas e tal. A instabilidade da economia e a complexidade dos ecossistemas, então são também dois elementos importantes, e a incerteza do conhecimento. Eu falei de um caminho possível, mas há outros, né? E a análise macrodinâmica pós-keynesiana, pela importância que ela tem tido na macroeconomia ecológica, então crescentemente utilizada por autores que estão trabalhando na construção dessa área. É claro que não se trata simplesmente de encontrar modelos adequados para fazer previsões, né? Eles têm um papel, mas também têm limites. Então, eles não excluem a necessidade de outras análises políticas, históricas e institucionais de cada contexto, de cada país e assim por diante. Obrigada. Grato, Beatriz. Obrigada.